Olá, pessoal. Então, seguindo aqui as nossas videoaulas de Adobe Audition CC, né, 2015, eu vou abrir aqui mais um arquivo. Eu vou pegar aqui um arquivo de música, tá? Que é o que nós estamos trabalhando. Essa pastinha aqui, com todos esses sons, vai para você, ok? Você deve ter acesso a ele aí. Então, eu vou pegar aqui, ó, novamente, uma que tenha só instrumental, ó. Que é esse som aqui. Então, seguindo nossos presets, que é onde a gente está fazendo agora aqui, ó, conhecendo, né, um a um, ok? Nós temos então aqui os efeitos que nós, né, estamos vendo. Então, vamos para o próximo aqui, que é o Stereo Markers. Nesse efeito, nós temos três efeitos padrão aqui. Lembrando que um preset nada mais é do que um efeito pronto, né? Um conjunto de efeitos onde você misturando eles, ele vai gerar um efeito pronto que é um preset, tá? Tá, aqui está, aqui nós temos três efeitos nesse efeito aqui. Aqui nós temos o som original, que é o input, e nós temos o som preview aqui, né? Que é a saída. Ele mostra aqui nos gráficos, ó. Pouco modificou, tá? Para esse som. O que a gente pode fazer agora é entrar aqui, né? E editar um desses efeitos, como a gente vem vendo nas aulas anteriores, ok? Eu vou dar um play aqui. A gente consegue modificando, ó. Modifiquei aqui, delay time, tempo de delay, ele vai processar, já vai mostrar, ó. Né? Nós temos agora um pequeno delayzinho, né, que é um atraso em relação a um canal e ao outro, ó. Consegue perceber, né? Ó, vou aumentar um pouquinho mais aqui, ó. Agora tem bastante, ó. É isso que ele faz, ó. Pode ver que não está sincronizado, por quê? Porque nós colocamos um delay, então nós modificamos. Tá? E ele saiu fora. Eu vou colocar esse mesmo efeito aqui. Agora vamos modificar. Ele está aplicando o efeito. Tá? Agora vamos modificar então. Eu vou modificar aqui esse automático phase. Editamos o efeito. Vou deixar reproduzindo aqui. Olha só. Vai processar. Vai processar. Ativei também aqui. Né? E aí a gente pode modificar um pouquinho, ó. Vai dar já um resultado diferente em relação a quem a gente tinha antes, ó. Já deu um ganho de volume, né? Só. Né? E a gente consegue modificar então. A gente pode abrir a estrutura aqui, como nós já vimos, né? Antes eu posso resetar então para o modo padrão que ele voltou. Olha, tranquilo. Então, tem alguns presets, como nós já vimos aí nas aulas anteriores, né? Que dependendo o tipo de som que você tem, ele aplica um efeito interessante ou não. Então vou apagar esses três aqui. Seleciono os três, vou dar um delete para apagar. Foram embora. Tá? Então nós temos o Stereo Marker Has Effects, nós temos o Stereo Marker White, né? Novamente, ó, ele colocou os três, mas uma forma um pouco mais suave. Então, na verdade, é quase o mesmo efeito, né? É o mesmo tipo de efeito. Um pouquinho de uma forma diferente. Desculpe minha voz aí. Eu acho que tá me dando um resfriado. Vamos ver aqui, Channel Mixer. Editamos. Que é o que a gente estava vendo antes aqui. Ó. Então, eu posso inverter, né?
todo efeito que eu faça, ele vai processar aqui embaixo, ok? Tem que aguardar esse tempinho aqui. Simplesmente joga de um lado para o outro, né? Os dois canais, esquerdo e direito. Mas o que vai te dar um resultado interessante, que realmente vai ser o delay, né? Tempo de delay, ok? De um canal ou de outro. Ó, vou aumentar um pouquinho aqui. E para ficar uma diferença significativa, tu precisa pegar esse aqui e inverter a posição dele, ó. Olha agora como nós vamos ter um delayzinho aqui, quer ver? Ó. Ó. Consegue perceber, ó? Quer ver, ó? Então eu tenho um descompasso, né? Se eu deixar aqui os dois no mesmo, ó, esperamos processar. Aqui já tem um delayzinho muito pouco, quer ver, ó? Tá vendo, ó? Né? O ideal se eu deixar no zero aqui. Voltamos ao normal. Aguardamos o processo. Ó, então nesse aqui tá normal e no outro tá com delayzinho de 200. Se deixar os dois no zero, voltamos ao normal. Ó. Já está sem delay, né? Então assim a gente consegue aí praticar um pouco e brincar. Ok? E lembrando que se você não quiser um desses efeitos aqui, você liga, desliga ele, né? Aqui no botãozinho, liga, desliga. Que nós já vimos nas aulas anteriores também. Ok? Ou simplesmente não quero mais esse aqui dos três que ele colocou. Vou dar um delete. Continuo com um dois, né? Um deles eu mandei embora aqui. E eu continuo normalmente. Aí está então o nosso efeito. Não quero nenhum desses dois aqui. Eu apaguei. Tem que cuidar para não apertar a lixeira aqui, tá? Porque a lixeira, ele vai deletar o preset, vai apagar o teu preset que está aqui, ok? Isso é importante você cuidar, certo? Você seleciona os efeitos que você não quer mais aqui. E a partir daí, então, você vai apagar o efeito, ok? Certo, pessoal? Então, vamos ver mais um efeitinho rapidinho aqui, que nós temos tempo, tá? Que é o que a gente está vendo, ó. Nós temos aqui, nós vimos o Stereo Maker, né? Stereo Maker. Agora vamos ter o Stereo Windner. Ó, nesse efeito nós temos apenas dois, temos apenas um delay e um Automatic Fizz Correction, né? Então vou fazer uma correção aqui. Esse delay que ele coloca aqui para fim de efeito é um delayzinho bem suave, quase não se nota. Tá, mas é basicamente o mesmo conceito do anterior aqui. Ó, é o mesmo tipo, é o mesmo efeito. A gente pode ainda modificar ele. Vamos dar um delayzinho aqui. Ó, agora a gente percebe que tem um delay, mas ele é suave, né? Digitamos também aqui face. Não, pause aqui para poder acionar o efeito, né? Vamos dar aqui um menos 100. Vamos dar um alt center aqui. E aí então nós temos já um resultado diferente, ó. E agora o delay ficou mais perceptível, né, aos nossos ouvidos. Então, efeito. Efeito de som é isso mesmo. Você arrasta um pouquinho e já vai te dar um resultado diferente aí, para você poder praticar. Volto a frisar ao final de cada aula, tá, pessoal? Nós estamos entrando um a um nesses presets aqui e editando eles, entrando para vocês poderem ver o resultado, tá? Vocês podem colocar um outro som, abrir uma música da sua preferência aí que com certeza vai dar um resultado diferente, ok? Então aí encerramos mais essa aula aqui de Adobe Audition com o intuito de a gente apenas conhecer mais, explorar um pouquinho mais esses conceitos aqui de mexer nos efeitos, tá? Já que ele é um curso básico e nós estamos ainda no início dele, certo?
Então, fiquem comigo, grande abraço.